puro, puro chantaje. Siempre es a tu manera. Yo te quiero aunque no quiera. Oi, gente, hoje vim trazer um DIY muito fácil pra você que tá com aquela capinha sem graça, que já enjoou. Quer fazer essa capinha? Vem comigo! Dessa capinha, já deixa seu like, comenta, compartilha para todo mundo ver. Então é isso, até os próximos vídeos, hein? Tchau. Oh, oh, oh.